O movimento nas estradas gaúchas aumenta significativamente durante o verão. A orientação para quem for viajar é ter consciência na hora de dirigir. Por isso, o governo do estado, em parceria com o DAER, DETRAN, EGR e Comando Rodoviário da Brigada Militar, lançou nesta semana uma nova campanha educativa de trânsito. Com o um slogan: Este poderá ser o melhor verão da sua vida ou não. Escolha chegar bem. Com a campanha integrada de todos os órgãos de trânsito de governo, a gente consegue unificar a comunicação, fazer uma campanha mais sólida, mais consistente e atingir com menos recursos o um maior número de gaúchos. A fiscalização nas estradas será intensificada nos meses de verão entre dezembro e fevereiro. O Balada Segura, principal política pública de combate ao álcool no trânsito, também estará presente no litoral gaúcho.